Começa agora, resenha das seis: informação, entrevistas, debate, participação do torcedor. Márcio Martins, Dito Lopes e Luana Campos, ao vivo. Participe através do WhatsApp 94040100. Olá, minha gente, beleza? Tudo bem aí? Tudo tranquilo? Começando a resenha das seis, hoje é quinta-feira, hein? Tá chegando o final de semana, tá chegando o Bavi Domingo na Fonte Nova. Hoje é dia quatro de abril de 2024. 4 do 4 de 24. Beleza? Quinta-feira, tô com a resenha no ar e você participando com a gente a partir de agora, já já você vai ver que a torcida do Bahia lotou os shoppings em busca de ingressos. Para o clássico, e não sei se tem mais. Eu vou checar aqui, mas até hoje, mais cedo, tinha 40 mil ingressos garantidos. Faltava muito pouco da cota e torcedor à procura de ingressos. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco, tá legal? O jogo do Bahia com o Náutico foi confirmado. Tabela desmembrada da Série A, nove rodadas aí. O Bavi será num domingo à tarde no Barradão, quatro da tarde. Beleza, a gente tem tudo isso aqui também. Olha, a gente, no treinamento de hoje é Veraldo, ficou de fora. Dificilmente vai estar no Bavi. Mas a gente vai aguardar também, porque tem muita água para rolar ainda, poucos dias de treino, de treino é verdade, mas o time está se arrumando aí. O Vitória também treinando, já voltou um pouquinho mais cedo, e agora está também se preparando para o clássico do próximo domingo. Após a decisão do Campeonato Baiano, a informação que eu tenho é que o Vitória deve anunciar contratações, né? Tem muita coisa rolando no mercado, nos bastidores, o Vitória buscando ainda reforço nessa janela pequena aí. Que só serve para os campeonatos regionais. É, o Vitória emitiu uma nota sobre a agressão à imprensa no Barradão e justificou que toda a ação gera uma reação. É sério isso? Eu vou falar sobre esse assunto porque o Vitória já mudou a nota e piorou. Mudou a nota e piorou. Mas tudo bem, vamos lá, gente! Federação Baiana de Futebol escalou Emerson Ricardo, foi sorteado árbitro que apita o clássico Bavi da Fonte Nova. Já apitou Bavi, no outro Bavi ele foi muito bem. E a gente espera que seja uma arbitragem é, a contento para as duas equipes. A gente vai falar sobre o árbitro daqui a pouco no nosso programa. Emerson Ricardo é o árbitro do clássico, beleza? Bom, a polícia prendeu dois torcedores: chefe de torcida, o presidente da torcida e vice-presidente lá em Recife, torcida jovem do esporte. E a polícia acredita, pelas investigações, que eles queriam atacar ônibus de torcida organizada no Fortaleza e teriam errado, acertado da delegação do time do Fortaleza. Muda muito pouco, pior ainda a situação. Já já também o STJD negou o pedido do Santa Cruz, que queria disputar a série D deste ano, né? Pra, pra, até para ingressar na justiça tem que ter vergonha na cara, né? É babaquice tem que ter limite também. Pelo amor de Deus, alguém entendeu que a vaga não seria do Santa Cruz? E daqui a pouco também o zagueiro Adrielson, viu gente? Que tá tentando deixar o Lyon, time do Don Texto lá na França, quer voltar para o Brasil. E aí? Seria uma boa pro seu time? Tudo isso e muito mais a partir de agora, na nossa resenha da sexta. Tá no ar o nosso programa, entre em contato conosco. A partir de agora, você tem também as nossas linhas de comunicação. A Luana Campos tá tá chegando. Tá com a gente. Olha ela aí, ó. Boa noite, musa do futebol da Bahia. Tudo bem? <laughs> Boa noite, melhor radialista da Bahia. Tudo bem você? Boa noite também para Dito Lopes, o melhor comentarista da Bahia. Boa noite, meu povo lindo e bonito, o melhor público da Bahia. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam ótimos, porque eu também estou. Sejam bem-vindos à nossa resenha das seis dessa quinta-feira, 4 do quatro, quase sexta, graças a Deus. Domingo tem Bavi, como o Márcio já disse, muita notícia. Conto com a sua participação também no nosso programa. Estou esperando a sua mensagem de voz. Ou de texto no 94040100. Lembre de se identificar e mandar áudios ou mensagens de textos curtas, tá certo? É importante que você seja objetivo e também que você diga o seu nome no recado que você mandar no 94040100. Participe aqui também pelo YouTube, vi que vocês já estão mandando os comentários de vocês. Continuem, que eu vou passando para Márcio e Dito Rezenhari. Se inscrevam nos canais deles dois. Márcio Martins e Dito Lopes. É importante que você se inscreva para fortalecer os canais, claro, e para conseguir comentar aqui no chat do YouTube. Então não custa nada, se inscreva lá nos canais deles dois. Ative o sininho para não perder a hora do nosso programa, de segunda às sexta, às seis, em ponto. A gente está aqui, ó, batendo ponto, certinho, seis horas. Então, ative. O sininho. Se você quiser, seja membro para contribuir com os canais, receber conteúdos exclusivos e deixe claro o seu like para ajudar a gente a engajar a nossa live, a gente continuar trazendo esse conteúdo que eu sei que vocês adoram que a gente faz com muitíssimo carinho. Para você, deixa o like aí que também é de graça, não custa nada, né? Nossa resenha das seis tem o um oferecimento de tintas barros, onde tudo se pinta, tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, líder em manutenção para Quem conhece de obra usa Argamassa Maxicola, qualidade e confiança há 28 anos. Argamassa Maxicola nas melhores lojas do ramo. Dishelp Materiais de Construção, o maior distribuidor a manco do Nordeste. Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia. E chegou em Salvador o leite de coco que Coco, um produto puro, genuinamente baiano. Com você, Márcio. Valeu, Luana, beleza. Tá no ar o nosso programa e a partir de agora também você vai estar tá com a gente, né? Isso! Os contatos foram passados, agora é hora do nosso comentarista. Dito, dito, o craque dos comentários. Boa noite, dito Boa noite Márcio, um abraço para você, um abraço Luana. É, já que é para enfeitar o pavão, né? Luana, infelizmente a nossa tristeza é que daqui a um ano mais ou menos você não vai estar mais com a gente, vai estar numa TV, vai estar em algum lugar. Olha que eu tenho errado pouco nisso aí, viu? Que você realmente sabe fazer um trabalho com tão pouco tempo, já dominar o microfone dessa maneira que você domina, espetacular. E Márcio, Martins, todo mundo já sabe a minha posição, né? Para mim o melhor comunicador de rádio do Brasil, Márcio é o que ele faz com, com rádio audiência é excepcional. Mas vamos lá, parar de, de ficar com muito elogio aí. Mas é melhor elogiar, né, gente? A gente? Se sente melhor do que ofender, criticar como alguns fazem por aí. Mas vamos lá, vamos seguir aqui nosso trabalho. E o a Federação Baiana de Futebol já indicou, né? Já indicou. Só tem um de fora da Bahia nessa nesses 325 árbitros que vão para o jogo, né? Então, assim, o Emerson Ricardo vai ser é o árbitro. Eu me lembro muito bem do último Bavi que ele apitou. Ele deu um show de arbitragem. A nota dele foi 10 no Bavi que ele apitou. E não me vinha pra cá. O que eu recebi de mensagem agora de tarde, né? De torcedores do Bahia, de torcedores do Vitória. O do Bahia coloca que ele deu cartão vermelho, não sei o quê. O cara tava no banco de reservas, se o okay, quê, quando ele era juiz de reserva. Ah, o do Vitória diz que ele não marcou um pênalti, se aonde? Para parar de babaquice, tá? Vamos parar, porque todo jogo tem reclamação de arbitragem. Pare e analise a arbitragem que ele fez no Bavi passado. Porque fica um já com desculpa de um lado, outro com desculpa de outro. Sabe para quê? Para na hora que acontecer um erro. Aí o cara vai ligar para o um grupo, vai botar lá no grupo. Viu que eu falei desse árbitro aí? Gente, vamos crescer, vamos ser adultos, né? Para, a, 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 a época de, de, de parquinho, de, de jardim de infância já passou. Deixa essa coisa para lá arbitragem. O cara não vai entrar para roubar ninguém, não. O erro pode acontecer. E ele não vai errar sozinho, não. Tem o VAR lá em cima. Eu falei aqui, tem 500 árbitros lá numa partida de futebol. Então o cara vai ter, né, a, a, a capacidade de entrar em campo para roubar alguém, para puxar para o Bahia ou para o Vitória. Pelo amor de Deus, aí ficam os abestalhados botando né, um bocado de coisa. Aqui, ele errou aqui. Ah, ele errou acolá e tal. Sabe, querendo levar. Os dois lados estão reclamando. Deixa de bobagem, sabe? Para com isso. Bom, vamos falar do Bavi, né, gente? Não tem como não falar do Bavi. Não tem como. É, é o jogo que. é o jogo do Brasil. Se tivesse final de Copa do Mundo, estaríamos todos nós mais interessados no Bavi. Porque é um jogo que chama atenção, é um jogo, sabe, que motiva. Fica todo mundo esperando de chegar domingo. Você pode ter até um compromisso mais importante na sexta-feira, mas você quer o domingo, que chegue domingo, tá é do Bavi. Porque quem gosta de futebol é assim. É um jogo emocionante, por isso que a gente fala. É um campeonato à parte, o Bavi. Né? Então tem alguns pró e alguns contra, né? Para os dois times. Para o Vitória tem um pró, sabe o quê? O Vitória tem a defesa menos vazada do campeonato. Só tomou oito gols o Vitória durante todo o campeonato. Então é bom lembrar que o Bahia precisa fazer dois gols de diferença para chegar ao título de primeira. Ou um gol de diferença tem que levar para os pênaltis. Ah, mas aí os pênaltis favorecem o Bahia. Nos últimos sete vezes que o Bahia disputou é, uma condição de título de pênaltis, né? De uma classificação, o Bahia ganhou seis nos pênaltis. Ah, mas tem a favor do Vitória, que o, tem a questão do tabu. Em 17 finais, em Bahia e Vitória, que o primeiro ganhou o jogo, né? Ganhou o primeiro. Quem ganhou o primeiro jogo foi campeão. Aí é a favor do Vitória, que o Vitória ganhou o primeiro jogo. Em 17 finais, tendo o Bavi. Quem ganhou o primeiro jogo foi campeão. Mesmo o adversário ganhou o segundo, mas quem ganhou o primeiro foi campeão. Ah, e a favor do Bahia, dito que tem. O Bahia tem o melhor ataque no campeonato. O Bahia tem o melhor ataque no campeonato, né? E outra, o Bahia tem 100% na Fonte Nova com seu time titular. O Bahia ganhou de todo mundo. Então, 100% de aproveitamento. Então, tem assim: tem um lado bom, tem um lado ruim. Por exemplo, o Vitória é um time mais competitivo. É o um time que está jogando junto desde o ano passado. Isso é um fato positivo? Claro que é. Alguns jogadores do Vitória crescem no Bavi. Os melhores jogos do Vitória na temporada foram contra o Bahia. Se você parar para analisar, e isso já foi bastante conversado, o Vitória ficou fora da Copa do Nordeste pegando os adversários mais fáceis. O Bahia pegou os adversários mais difíceis, que foram os adversários do grupo do Vitória. E o Bahia se classificou em primeiro lugar, fez vários pontos. Então vejam a diferença, porque o Vitória não conseguiu render. Na Copa do Nordeste, o Bahia conseguiu render na Copa do Nordeste, mas nos Bavis o Vitória cresce. Então, nos três jogos contra o Bahia, o Vitória cresceu e cresceu muito. Inclusive, alguns jogadores que não estavam rendendo um bom futebol no Bavi eles cresceram. Por exemplo, o Dudu ele cresceu muito nos Bavis que ele jogou, né? Foi um cara que deu a vida dele ali nos Bavis. Eu continuo com a minha posição de que eu acho que o Dudu é um jogador que. Ele é uma bomba relógio dentro de campo, é igual o Resende do Bahia. Daqui a pouco ele pode ser expulso, daqui a pouco ele pode dar um pênalti, né? Mas são bons jogadores na, a nível de marcação, né? Tem dificuldades em sair com a bola. Então, assim, tem a questão do histórico positivo pro Vitória e tem o um histórico positivo pro Bahia. Se o Vitória tem a melhor defesa, o Bahia tem o melhor ataque. Se o Vitória conta. Que nos últimos 17 Bavis, quem ganhou o primeiro jogo nas finais foi campeão. O Bahia conta do lado de cá, que ganhou todos os jogos, jogando na Fonte Nova com o time titular. Então, está nesse confronto, por isso que isso motiva muito mais o Bavi para o próximo domingo. É um jogo em aberto, ninguém pode dizer assim: não é um jogo que eu possa apostar todas as minhas fichas no Vitória ou no Bahia, que vai dar certo. Não, a gente não tem essa certeza. né? Essa, esse Bahia que a gente não consegue. É, apesar de ser um grande time, um grande elenco de grandes jogadores, isso não sou eu que estou falando, só não é o Brasil inteiro que está falando isso. Que o Bahia tem grandes jogadores no meio de campo que jogariam em qualquer time no Brasil, sabe? Mas tem aquela coisa do cansaço, que os jogadores estão cansados. É o treinador que, que acaba desmotivando até os jogadores com essa, com essa oratória o tempo inteiro de dizer que os jogadores não aguentam jogar 90 minutos. Essa coisa toda eu fico imaginando. Imagina se o Bahia estivesse na Sul-Americana, hein? Estaria jogando ontem ou hoje para jogar domingo o Bavi e aí como seria? cara tem a semana inteira para trabalhar, para descansar, para treinar, para corrigir, sabe? No Vitória, o lado de lá, o time que está né, é, jogando com vitalidade, com vontade, com garra dentro de campo. Então, é um Bavi, meu caro Márcio Martins, em aberto aí para o próximo domingo, que só motiva muito mais a todos nós, meu caro Márcio Martins. Valeu, beleza? Dito Lopes com a gente, são 6 horas e 13 minutos. 6 e 13, o nosso programa tá no ar e a gente tem muita informação para você aqui na nossa resenha das seis, Beleza? O nosso programa tem um oferecimento da Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia, é distribuidor VEG no Nordeste, a Brumac. Fique atento, porque Brumac tem produtos de Primeira linha. Na hora de construir ou reformar, lembre-material elétrico é na Brumac. Todas as marcas consagradas, as melhores condições comerciais, estacionamento próprio, ambiente climatizado e profissionais qualificados. Venha para número um em materiais elétricos. Agora, com autoatendimento, para facilitar ainda mais o seu dia a dia. E tem mais! Na Brumac você encontra também toda a linha de água, esgoto e acessórios da Manco. Brumac, Barão de Cotegipe, Calça. Valeu, beleza, gente? 6 horas e 14 minutos, abrindo agora para os comentários e participação da galera que está nos assistindo aí, dando prazer de estar tá com o programa desde o início. Valeu, fala Luana Campos. Como é que estão as mensagens, Luana? Param de chegar, como sempre, né? Deixa o like aí, você que tá chegando agora, viu? Antônio Silva, vou começar com ele. Olha, olha o like, galera. Participe do melhor programa esportivo do Brasil. Nessa linha de melhor, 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 melhor programa esportivo do Brasil. É. É, dito, é, primeiro é que dito, eu é quero tirar do programa, você sentiu aí, né? Tu viu, menino? Eu vou achar aqui, vou sim. Eu vou tirar antes pra não correr o risco de perder. Oh. É. Meu Deus, que horror! entendeu é isso aí? É agora eu que coisa. Como hein? é que você fala isso, Márcio? Que você vai me tirar? Ah, fiquei agora triste, viu? Mas eu vou ler aqui <laughs> as mensagens de vocês com muita animação. GFS, vou ler aqui, ó. A FBF adora dar margens às suspeitas, ao invés de procurar evitá-las. Agora é o imparcial, o bem-intencionado com o Bahia, o todo poderoso Emerson Ricardo. Lembra dele, torcida tricolor? Quer responder, Márcio? Quero, mas assim, contra a minha vontade, sabe? Porque eu achei que o nível do GFS era um pouquinho melhor de avaliação. Mas eu gosto quando acontece isso. Sabe por quê? Porque eu recebi hoje um torcedor do Vitória, agora há pouco aqui, dizendo, Márcio, o jogo do Barcelona, o, o, ele, ele não marca o um pênalti. O Vá marca, entre aspas, né? O Vá falou que foi pênalti, ele voltou e não marcou e manteve a marcação dele. Eu falei, ah, foi. Ah, o Bahia também tá reclamando, então ponto. O árbitro é esse. Não, não tem um árbitro melhor para o clássico. Os dois estão reclamando. Beleza, eu quero ver quem vai chorar mais. Quero ver quem vai chorar mais. Se eu tô do Bahia ou do Vitor que os dois têm argumento. Porque o árbitro não pode errar, o árbitro errou Entendeu? E o jogo do Barcelona, o árbitro não errou para mim. Ele viu a convicção dele, foi lá olhar no VAR, manteve o que era a marcação dele. Vocês não aprenderam que o VAR não marca porra nenhuma, não? O VAR não marca nada. O VAR indica pro árbitro remarcar ou não, ou manter. E o do Bahia foi um lance que eu achei errado dele e critiquei ele. Ele tava fora. Viu alguma coisa, um negócio assim, um jogo desse assim. E, e forçou o árbitro a, a marcar algo que não houve. Critiquei na época certa. Pronto, o cara tá morto, não pode mais apitar futebol. Errou contra Bahia Vitória, não pode mais arbitrar futebol. Então, GFS, fica na tua, tá legal? E vai assistir teu jogo. Porque quem chora mais, ganha menos, tá bom? O árbitro do jogo, para mim, perfeito. Deixa eu botar a foto dele aqui, que eu até preparei, <laughs> ó. Preparei. O árbitro do jogo é esse aqui, ó. Emerson Ricardo é o árbitro do jogo. Vai apitar o Bafi, torcer para que tudo dê certo, é sério, honesto, tá? Não tem problema nenhum. Agora, erros acontecem, como os dois estão chorando antecipadamente, eu sei o que é isso. Isso é para condicionar o ar. Não vou condicionar porra nenhuma, não vai nada. O cara tá aqui, eu soube até que ele tá acampado, tá na mata. Não ouve ninguém. Não vai ver TV, não vai ver rádio, ouvir ninguém. Nem tá me ouvindo aqui, não. Não é pra me ouvir mesmo, não. Não é pra ouvir ninguém. Sabe por quê? Porque vocês gostam. É de ganhar na pressão, na arbitragem. Não vai ganhar na arbitragem. Nenhum nem outro. Então, já que os dois estão chorando, o árbitro é esse aí. Já me questionaram aqui. Ah, tá vendo? Já não botaram um árbitro baiano no VAR. Porque não tem. Só tem um. Que é o Diego Pombo, que já foi do passado. Então, ele teve que escolher outro. e Que é especialista no VAR. Sabe? Tem credencial para trabalhar no VAR. E é o gaúcho, até não ter aqui. Daniel Nobre Bins. Então, pronto. Podem chorar à vontade. Não tem problema nenhum. Arbitragem... Repetiu o Luanderson, né, Márcio? Repetiu o Luanderson, né? Isso. Para mim, a arbitragem não podia ser melhor. Eu também gosto dessa arbitragem aí. Só queria só avisar, gente, já tem áudio, viu, no meu canal. Ave Maria. Tá vindo daqui. <laughs> é... O futebol raiz ah, tá aqui falando. Vocês acham que o Vitória tem condições de ganhar do Palmeiras no Barradão? Por oh, que falar sobre isso agora? Me permita, Márcio. for lá. Um domingo, pô. Mas vamos lá. Se não tiver condição, sai do campeonato. Não, não tem não. Sim. Sai, onde jogar. A gente... Tem o um Bavi domingo, minha gente, vamos pensar no Bavi domingo, tanto Vitória quanto Bahia. Vocês já estão pensando. Isso é pra quê? É pra gente dar uma opinião? E aí vocês pegarem esse trechozinho e colocar no canal de vocês? É pra isso que vocês querem? Já para falar. Aí depois vocês vão dizer assim: olha, Márcio mais dito aí, já tô mutuando ó, e tal. Pô, oh, vamos falar do Bavi, jogo importantíssimo, é um título domingo. Vamos lá então, vamos fa... Quer falar, Márcio? Quero, é porque é, alguém me foi. Ah, foi... Peraí que. Me falaram que o Marco Mendonça, você me lembrou do lance que eu fui. Ele dedurou Canu, dito, no jogo Bahia Flamengo, que Canu foi expulso. Ele disse que foi cotovelada. E a mão foi no peito de Gabriel Barbosa, não foi cotovelada. Gabriel simulou. Foi esse lance mesmo. e aí? E daí, daí? É por isso que ele é contra o Bahia. Aí, no jogo Barcelona, o pessoal do Vitória tá dizendo que ele é contra o Vitória. Então, o Arco está no lugar certo. Os dois criticando, é bom assim. <laughs> e aí? Vamos nessa, gente? O torcedor tá comigo no 94040100. No ar, torcedor. Boa noite, bancada dessa resenha massa. Jair Nascimento falando aqui da Pintuba. O pessoal tá tão chateado com o Senna que esqueceram até de Everaldo. Incrível isso, né? Mas a pergunta, Dito, que eu tenho para você é a seguinte: é... será que com esse ego de Rogério Senna ele não tem prejudicado os jogadores? E outra coisa, esse negócio de esquema, CC e tal, eu até apoio. Mas você acha que melhorou ou piorou o desenvolvimento do futebol de Everaldo? Até porque, na minha visão, possa ser que eu esteja errado, ele está até melhor como porta. O que é que você acha? Diga Edito. É Forte abraço aí, Márcio e Luana. E aí, Dito? Eu, o aí, que, que eu é acho dito? é o seguinte: Everaldo não mudou nada, viu, minha gente? Aqui é para nós. Eu, Everaldo continua com aquele né, futebol apático, sem conseguir render. É. Aquele jogo contra o Goiás foi o jogo que ele rendeu, meteu quatro gols lá. Depois disso, assim... Porque o centroavante, ele pode até fazer uma jogada aqui, outra ali. Se ele passa dois, três jogos sem fazer gol, ele começa a ser criticado. Então, o Everaldo, na realidade, não conseguiu agradar o torcedor do Bahia, a imprensa, a ninguém. Eu sempre fico na esperança, porque ele tem um estilo bacana dentro de campo, Everaldo. Não é aquele jogador que pisa na bola, né? a bola bate na canela dele, não é isso. Ele só não tem sido útil para o time do Bahia. Sobre o, o Rogério Senne... É, se a gente pudesse dar um recado para Rogério Rogério, nós somos bons como os, quando os outros dizem que somos bons não, não, não é para nós mesmo, né, é, estarmos nos glorificando, achando que nós somos maravilhosos, que somos os melhores então deixa as pessoas falarem que nós somos bons então essa arrogância, essa coisa para o futebol não combina não dá certo, principalmente para um comandante com seus comandados Principalmente quando os comandados são jogadores já com um histórico dentro do futebol, como Everton Ribeiro, como Caio Alexandre, Jean Lucas né? jogadores já com, com, com certo nome nacionalmente. Então, divide pelo menos isso aí com os jogadores que você só tem a ganhar. Valeu, beleza, gente. 6 horas, 21 minutos, 6h21. nosso programa tem o um oferecimento da Dishelp Materiais de Construção, o maior distribuidor a manco do Nordeste, que continua com a promoção da telha tropical. Pode consultar um dos vendedores através do 3247-7730. Também tem nas redes sociais dishelp.oficial. Tem Instagram. Você pode entrar também e ver todas as promoções, tá legal? 3247-7730, promoção de telha tropical. 1,83 por 1,10 de 5 milímetros, aquela mais grossa, viu gente? 53,90, preço imbatível, somente na Dishelp Materiais de Construção, Luana Campos. Vamos nessa, vixe Maria, me chamou rápido. Álvaro Ramos disse assim, resenha das seis, boa noite. Luana, Dito é enxugar gelo. No Brasil, que jogador dá mãozada no rosto do adversário e o VAR não faz nada? Alex Gramacho disse aqui também, dito você escalaria de primeira Biel e Juba juntos nessa final? Deixei meu gostei, valeu Alex. Não, eu já falei inclusive sobre isso no meu vídeo, eu falo sobre isso, né? Meu time ideal do Bahia é meu time ideal do Vitória. Meu time ideal do Bahia para esse jogo de domingo. Gente, vocês precisam entender, a gente tô sendo Bahia, pô, dito, você tirou o Resende do time, vocês precisam entender. Que o Bahia precisa ganhar o jogo. Vocês precisam entender que o Bahia precisa ganhar e, com diferença de dois gols para ser campeão, tem que dar 2 a 0, 3 a 1, um, 4 a 2, sabe? Aí você vai para três zagueiros, continuar com três zagueiros lá atrás. Então, assim, o que é que eu faria? Eu disse, do time que começou o último jogo, tiraria a resenha e colocaria a Biel. Só isso. Então, você vai para um o sistema de um 4-5-1 um, na realidade, né? É claro que esse 5-1 um, tem dois jogadores. Que vão se juntar a Biel o tempo inteiro. Cauli e Tassiano. Do mesmo jeito que eu falo de Mateuzinho, que o Mateuzinho é um atacante. Tass é, é, Cauli é um atacante hoje. Cauli não joga de meia no Bahia. Cauli é um atacante. Veja que ele, ele joga da intermediária ofensiva para frente. Então ele é um atacante rápido, dri driblador, vertical. Então a única modificação. O Vitória não mudaria nada. O Vitória é esse time que vem jogando aí com esse meio de campo, com três homens de meio de campo. Já tem dizendo assim. Rapaz, eu acho interessante. É, pessoas no futebol, né? Aí o cara entra assim: tem que botar Daniel Júnior pra jogar, o cara já tá recuperado. Isso é lógico, isso é lógico. Imagine: o cara tá um mês parado, quando ele tava bem, entrando em todos os jogos, Condé não botou ele hora nenhuma de titular. O cara passa um mês parado, o Vitória tem jogado bem com os três homens ali: Luílio Oliveira, é, Dudu e Rodrigo Andrade. Vocês acham que o Codé é louco de botar Daniel para jogar no próximo domingo? Claro que não vai botar, pô, e vocês ainda ficam discutindo isso. Vamos nessa, gente, 6 horas 24 minutos. Torcedor tá comigo no 94040100. Áudio no ar. Boa noite, Márcio. Boa noite, Dito. Boa noite, Luana. Boa noite a toda a galera da resenha mais ouvida da Bahia, do Brasil. Resenha das seis. Ô, Dito, me responda aí. Se o Rogério Senni perdeu o Bavi, o Rogério Senni será demitido? Vai sair do Bahia? O <laughs> tiver vai mandar ele embora? Responda aí, Edito, por favor. Aqui é a Celular 4, seu Sebastião do Passé. Forte Alô, abraço. Cadu? Cadu, é você? Cadu? É você? Cadu? Se é é o Rogério perder domingo, ele, ele sai? É. Ou ele fica? É. Ele fica. É. Ele fica. É. Ô, Celular 4, deixa eu te falar. Nenhum dos dois cai. Vai começar o Campeonato Brasileiro no sábado. Bahia jogando com o Internacional 18:30 18h30 e o domingo, vitória também 18:30. 18h30. Dito, mas você vê, rapaz, é, é, porque a gente tá aqui no dia a dia e a gente, às vezes, né, nós temos algumas informações privilegiadas que a gente estuda muito. Não é nem dentro de campo, não, porque dentro de campo tem muita gente que analisa futebol melhor do que eu, problema nenhum. É, o que eu digo é o seguinte: o torcedor hoje já me manda mensagem, viu aí que a CBF tá contra o Bahia, botou o jogo do Bahia tal tá dia, tal tá hora. CBF agora, eu, vou, eu tava olhando aqui, vários jogos sem horário. Jogo do Cuiabá e Vitória não tem horário. E não é campeonato, não é nada. É a TV que ainda não decidiu. Quer dizer, o futebol brasileiro é a mercê de quem paga. Na Europa, o, ca o calendário sai de ano a ano você compra o carnê para os jogos. Sabe? O jogo não muda de horário local. Não muda, o jogo é do ano todo, é de janeiro, de, de junho a julho, de junho a junho, o campeonato está lá. Televisão que se adeque para fazer os jogos. Aqui não. O jogo do Cuiabá e Vitória não tem hora. E não tem ainda TV que vai transmitir. Tem vários jogos. Tem jogo do Cruzeiro, jogo. Aí o torcedor está dizendo que a CBF quer marcar o Bahia. Então mande o Bahia não é rico, o sítio não é rico. O sítio abra mão da cota de TV, não pegue 60 milhões antecipado e diga: meus jogos vão acontecer somente de domingo, 4 da tarde, no meu mande de campo. Acabou, resolve o problema do torcedor. Não, o torcedor quer que ganhe o dinheiro da TV, quer que venda a alma ao diabo e não quer pagar. Quando você vende a alma ao diabo, você paga com sua alma. Não é isso? Então, se a TV quiser colocar o um jogo do Bahia, sábado, nove da noite, todo jogo, para atender a televisão de sábado, até o final do campeonato, para colocar. O Bahia pode até reclamar. Se vai ter efeito, eu não sei. Então, o torcedor tem que entender que horário de jogo e dia de jogo atende a grade da TV. E nós do futebol brasileiro temos essa ideia de que o cara paga e faz o que quer com o futebol. Infelizmente, é assim, porque não temos uma CBF. Certo? Que tem o apoio dos clubes, assim, ó. Ou é do jeito que tá aqui, campeonato todo já determinado, ou você não vai transmitir. Todo jogo, qual o seu horário de jogo? Domingo, quarta-feira, bota três jogos. Sábado, 18 h três jogos. Sexta, segunda, pronto. Vai ter esse jogo que vai transmitir se quiser. Se não quiser, não tramita. Não, ela quer escolher o jogo melhor, para quem tá melhor na tabela. Isso é uma coisa muito piniquim. Por que que a gente tá nesse momento do futebol mundial? lá atrás, por causa disso, influencia claro dentro de campo na performance você vende e tem que botar o jogo a hora que a TV quer pois é, é nossa. 11 horas da manhã, né? 11, 11 horas tem, tem. porque assim, torcedor pra você entender, é, quem é que dá mais é, renda, né? porque a, a, a TV ela também tem os anunciantes dela que anunciante vai pagar mais no jogo do Flamengo do que no jogo do Vitória vai pagar mais no jogo do Palmeiras do que no jogo do Bahia Sabe? Então, o horário tem um horário nobre. Vocês sabem que tem um horário nobre na TV? Então, tem tudo isso, você tá pagando. E olha quanto é que paga, são bilhões de reais. Então você tem que aceitar, torcedor infelizmente. Pois é, gente, beleza. Seis horas vinte e oito, minutos, seis e vinte e oito. Deixa eu colocar mais um áudio aqui para gente já já também tá com o Campos. Oi, Márcio. Boa noite, Daniel Oliveira, tem color de Salvador, morando em Onápolis. Márcio, eu queria entender o que, é que o Grupo City quer do Bahia, o que é que o Rogério Senne quer do Bahia. Porque eles não, ele não, não põem jogadores para jogar corretamente, para pegar conjunto, para pegar ritmo de jogo, para pegar preparo físico. E aí os caras estão abrindo o bico, não estão conseguindo é, completar as partidas. Ele faz umas modificações totalmente fora de contexto, uma, uma maluquice que ele faz. Ele até consegue escalar o time mais ou menos correto para iniciar os jogos, as partidas, mas aí depois ele des, descanha faz um monte de besteira. É, e fica reclamando que o elenco não é completo, mas veja só. Ele fica tirando é, jogadores de meio de campo para fazer é, é, posições que o time depende de, de. Por exemplo, o time não tem lateral esquerdo, ele põe um meia para ser lateral esquerdo. O time não tem um atacante decente, ele põe um meia para ser atacante. O time não tem um zagueiro decente, ele põe um meia para ser zagueiro. Aí fica difícil, né, cara? Essa maluquice do Rogério está complicando demais o tempo pelo Bahia no Campeonato Brasileiro. Valeu, um abraço. Valeu, Daniel. Mas deixa eu te falar, Daniel. Pode não ser nesse seu caso, mas assim, domingo de noite, depois do jogo, tem um fogo cruzado. Se o Bahia for campeão, vai ter um bocado de gente dizendo assim: Mas se você falar mal de Rogério, o Rogério é o melhor técnico do mundo. O Rogério é isso, o Rogério é aquilo. E o Torvaldão Léo tem que ir embora. Isso eu estou acostumado. acostumado. Mas o que você falou tem todo sentido, porque ele fica improvisando mesmo. Mas aí, aí por exemplo, é, pode reclamar com a diretoria do Bahia também. Porque olha o que ele fala: Ah, ele não tem um zagueiro decente, fica improvisando na zaga. Ele não tem um lateral decente, bota e improvisa na lateral. Então não é só a culpa dele. É culpa de quem não entregou para ele jogadores decentes, jogadores de qualidade, por exemplo, na zaga central, até hoje, a, a parte da torcida do Bahia prefere Gabriel Xavier do Cacanu. Sabe, na lateral esquerda não se definiu ainda o pobre, vamos dizer assim, porque eu, eu, eu fico muito sentido, sabe? Eu, eu procuro ser muito justo. O Caio Roque entrou numa fogueira no jogo passado, pega o cara, não usa o cara o tempo inteiro, não dá ritmo ao jogador. Aí, no final do jogo, onde o time mais cai né, de rendimento. Onde tá tomando a pressão do Vitória pega o Caio Rock mete lá do lado esquerdo, onde o Bahia tá tomando pressão é o cara aí erra e aí vai todo mundo para cima do cara o cara já não presta mais. Então assim tem que culpar a diretoria também do Bahia que não contratou adequadamente, né, para fazer uh, uh, um elenco né de respeito para que o técnico não precisasse improvisar. 6 horas e 31 minutos, o nosso programa tem oferecimento da CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio. A CL Engenharia é líder em manutenção predial. Atenção, você é síndico e administrador de condomínio. Conheça a CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio. Somos líderes em manutenção predial há dez anos no mercado. Oferecemos os serviços de pintura de fachada, instalação e substituição de pastilhas, impermeabilização com lanta asfáltica em áreas comuns, recuperação estrutural e muito mais. Siga nossa rede social pelo nosso Instagram, CL Engenharia Oficial e solicite o seu orçamento pelo nosso WhatsApp, 71-9406-1228. CL Engenharia, beleza? Tá aí, portanto, CL Engenharia 632, o Ataque. Ao ônibus do Fortaleza, a polícia prendeu o presidente da torcida jovem e o vice-presidente da torcida jovem. Eu tenho imagens aqui, de te colocar aqui, imagens para vocês acompanharem a prisão desses. Que foram presos, Aí a condução deles. O delegado lá né, do Fortaleza o Raul Carvalho, né, entende de que a principal hipótese é que eles queriam. Agredir o ônibus da torcida uniformizada do Fortaleza, a TUF. E erraram e acabaram atacando o ônibus com a delegação do Fortaleza. Os do... dois aí Obrigado. são os principais responsáveis, acusados, na é verdade, mas responsáveis pelo ataque ao ônibus do Fortaleza. E o delegado termina, inclusive, a, a matéria dizendo que a investigação ainda não está concluída, porque tem muita gente ainda envolvida nisso aí. Claro. Com um ataque covarde com muitos torcedores mas tem aqueles que atiraram as pedras as bombas e os que foram as cabeças, que esses dois aí inclusive tiveram interceptação telefônica, prenderam armas na casa deles, ou seja, bandidos sendo presos que não podem sair pela porta da frente da delegacia da cadeia, Dito. Tomara que fique lá um tempão, né, porque é, é, esse país da impunidade, né, que é o nosso país, é por isso que acontecem essas coisas porque as coisas vão acontecendo, né e vão deixando para lá e vão empurrando com a barriga é claro que você está dando, né, é, opção para acontecer de novo, porque se você não prende, se você não toma nenhuma providência, se acontece tudo como tá, eles vão fazer novamente. E quando acontece um fato como esse, que prende, dá mostrada que o cara está preso, vai ficar lá dois anos, três anos, quatro anos, o cara aqui vai pensar duas vezes. O que vai para brigar lá no largo do tanque no próximo domingo? Ele vai pensar duas vezes. Aquele que vai passar nos bairros querendo é, bater em quem está com a camisa do Bahia, que está com a camisa do Vitória, ele vai pensar duas vezes. Porque hoje tem câmera em tudo quanto é lugar. A polícia só não prende se não quiser, com a inteligência que a polícia tem hoje aí. Então, tá aí o exemplo. Prender para que não aconteça novamente. Valeu, beleza. Seis horas e 34 minutos. Luana Campos Mensagem. Chegando, Luana. Francisco Xavier está aqui perguntando, Dito, será que Rogério Ceni assiste a resenha? Se não, deveria, para aprender as suas técnicas. Gilberto da Liberdade mandou aqui também no 94040100, Dito, tô vendo só Fábio Mota dizendo que vai contratar. O elenco já está quase estourando de tanto inchado que está. Já não está na hora de pensar em limpar, não sei não, hein? Ele disse... É, tem que prestar alguns jogadores, né? Ele sabe disso e tem que prestar e deve emprestar para a série B, para a série C, vão aparecer times querendo os jogadores do Vitória, e o Vitória vai fazer isso e tem que ter alguém à frente para é, emprestar os jogadores. Torcedor, vocês sabiam, né? E a gente foi informado de que no Bahia, no market lá, nessas coisas de, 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 de imprensa lá. Tem uma pessoa só para ouvir todas as resenhas, para filmar, para gravar, para mostrar para eles. Quando for falar de Bahia, grava. E aí tem que mostrar para eles. Então eles estão sabendo de tudo que a gente fala aqui. Tudo, não passa nada lá. É bom, né? É bom. Eu espero que às vezes eles atendam. <laughs> é isso? Vai, Luana. Tem mais mensagem aqui, Samuel Marcelo disse, Márcio, pra que diabos o Bahia dispensou o Chaves? Foi pra improvisar o bom jogador da Série B, Rezende? Eu, de... eu não criticava o Chaves o tempo todo, o Bahia não dispensou não, o Bahia emprestou. O Bahia não dispensou não. Agora, não você Tem não mais... criticava o Chaves o tempo todo? O que é que Chaves fez aqui pra merecer eu ficar? Nada. Falar. Se o Bahia ganhar domingo... Meu seria Deus, a eu, que... eu me lembro aqui, o um tempo atrás aí, Quantos torcedores vinham para cima de mim quando eu criticava a Resende, que eu dizia, criticava de uma maneira, gente, não é criticar, ofender o cidadão Resende, nada disso, a crítica era técnica e tática, que o Resende não era, no futebol não cabe mais volante jogando como o Resende. Sabe? E, é, eu me lembro do Daniel na época aqui. Poxa, o cara que dá ritmo ao jogo, o Rezende é apenas um marcador. E marcador, hoje em dia no futebol, ele tem que ser zagueiro. Aí vi um pra cima de mim você não gosta do cara. Rezende, o time do Bahia é Rezende mais 10. Olha aí hoje. A maioria, toda hora, manda mensagem aí. Não dá pra Rezende jogar. Jogador de Série B, presta o cara nem tanto, nem tão pouco. Valeu, beleza. 6 horas 36 minutos. Torcedor, tá comigo no 94040100. Boa noite, Márcio Dito e Luana. Eu sou o Júlio Santana de Santa Antônia Jesus. Se o VAR não tem autoridade para marcar o que o árbitro não marca, ou então desmarcar o que o árbitro marca errado, então, para que tem VAR? Acho, eu acho que não, que não havia necessidade de ter VAR. É, Juliano. Se você não conseguiu entender até hoje como é o VAR, não sou eu que vou lhe explicar agora, né? Hum, todo Só dia explicando. Todo dia. A autoridade é do árbitro e o VAR é um equipamento. Um equipamento que pega a imagem e mostra para outras pessoas de fora terem uma conclusão diferente da do árbitro, se for o caso. Ou até concordar com o árbitro. E aí o árbitro é chamado, a não ser no impedimento, que o árbitro não tem como definir, o VAR define. Mas em qualquer lance da partida, o árbitro é e sempre será, pelo menos enquanto a FIFA assim determinar, o dono do jogo. É a, a autoridade, máxima. autoridade do jogo. Então. É a única autoridade que pode marcar ou desmarcar. Então o VAR mostra ao árbitro assim, olha, venha ver aqui o lance. Ele vai e tem a convicção ou não. Então assim, se diante de tudo que já está posto, Juvenal, você não entendeu ainda, não vai continuar entendendo, infelizmente, tá? Pula para outras coisas aí, para outros futebol, uma alguma coisa assim, porque no futebol você não vai entender, sinceramente. Com a altura dessa. A gente está aqui em, 2000, em 2024. O VAR tem um tempão aqui. Já funciona há mais de três anos aqui no Brasil. você não entendeu até hoje, não tenho capacidade de lhe explicar. Sinceramente. <laughs> Vou ficar lhe devendo essa aí. Tá legal, irmão? Beleza? Gente, deixa eu falar da promoção aqui, velho. Olha a promoção aí, o palpite, o clássico. Gente, olha, dito, você não vai sonhar o que eu tenho aqui para pro 20 Me autorizaram, me autorizaram a dar mais um prêmio, um prêmio, mais um, para o um palpite do domingo. E não foi o pessoal de Tintas Barros, não, tá? Foi o Júnior Lago, da Posada da Praça, que vai dar, além desses prêmios aqui, quatro camisas oficiais, ou do Bahia ou do Vitória. Quem ganhar é que vai escolher. O kit de estética automotivo. São de estética automotiva, são dois kits da Evox. Tá? Patrocínio da MASA das camisas também. A gente vai ter uma diária para um casal ah. na portada da Praça, lá em Morro de São Paulo. Beleza? Júnior Lago, obrigado aí por estar tá participando também da promoção. Quanto mais prêmio, melhor para gente tá aqui com o torcedor. E eu vou aproveitar a lista aí. A Ana me autorizou, viu? Vou aproveitar a lista dela para também sortear sete torcedores. São seis aqui da Tintas Barros Maza e Evox. E um da Pousada da Praça, lá em Morro do São Paulo. O telefone, o WhatsApp, é esse aqui, ó, com as, as regras aí. 719-8107-9598. Pode participar de qualquer lugar do Brasil. Enviar palpite pelo WhatsApp, mensagem de texto, na mão de áudio, porque ninguém vai estar tá pronto para ficar ouvindo o áudio. Tá? Tem que se identificar no WhatsApp. Apenas um palpite por número de celular. Tem que estar tá seguindo Tintas Barros no Instagram, arroba Tintas Barros. E até um minuto antes da bola rolar, você pode enviar o seu palpite. Até domingo, dia 7. 71981079598. Deixa eu colocar aqui para vocês, que fica melhor assim, beleza? Que aí você vê a amplitude do nosso comercial aí, da nossa propaganda também. Valeu? Tintas Barros, onde tudo se pinta, tinta automotiva. Industrial e tinta imobiliária tem tintas Masa na parada. Sejam muito bem-vindos à Tintas Barros, a sua loja de tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. A Tintas Barros oferece uma infinidade de opções para você transformar a sua ideia em realidade. Seja para automóveis, imóveis ou projetos industriais, aqui você encontra tudo o que precisa para transformar a sua ideia em realidade. A Tintas Barros está em novo endereço. Rua da Indonésia, 1081, Granjas Rurais, Presidente Vargas. Visite a nossa loja. Valeu, beleza? 6h41. Luana Campos, mensagem chegando, Luana. Eu tô chocada com essa promoção e arrasada que eu não posso participar. Meu Deus do céu. Felipe Carmo tá aqui dizendo: boa noite. Até o primeiro Bavista estava tudo lindo no Bahia, tanto para a diretoria como para torcida. Agora, depois das derrotas, nada funciona. Professor Dito sempre alertou essas falhas. Vinícius 106 tá aqui perguntando: Márcio, essas CPIs vão investigar o que realmente? Nada. nada. Agora, às vezes a CPI começa por um negócio vai para outro. Tá? se for vai chegar a CBF tem muita coisa não tenho dúvida a CBF é um turbilhão de dinheiro jogado fora gente se for pegar agora que a CBF não é uma entidade pública é, uma é privada por isso que não tem é, nada que investigue é, nenhum órgão não tem TCU não tem nada é, e eles nunca quiseram por exemplo colocar a seleção como patrimônio público né patrimônio histórico porque aí eles teriam que ser fiscalizados por órgãos públicos Ministério Público e tudo mais mas é, na verdade o que eu estou vendo aí do, do como o meu nome dele é do Textor, eu, eu estudei muito sobre isso, sabe gente? E tem, Dito, tem um aplicativo que usa artif... é, inteligência artificial, não é um aplicativo, é né? um sistema que é uma empresa estrangeira que analisa todos os jogos, inclusive na Europa e tal, para saber se há ali manipulação de resultado. Pode ser até manipulação esportiva. Por exemplo, dois times jogam para se classificar e se empatar, os dois se classificam. E se eles jogarem para empatar, o sistema pega. Só que o sistema analisa assim, bom, Dito Lopes, ele jogou 10 partidas no campeonato. Nessa que tomou quatro, ele não correu do mesmo jeito. Ele não estava mesmo, no mesmo, na mesma força física. Ele foi muito abaixo. Aí outro jogador e tal. Então vamos lá. E eu vi até o Rizek falando sobre isso. Ele diz assim: naquele jogo da França que o Ronaldinho entrou e no Fernado ali foi manipulação. Então pelo sistema. Por quê? Porque ele teve uma convulsão antes. O sistema não pega isso. Então para mim o sistema. Tem indícios para se investigar, mas não tem nenhuma prova, não serve como prova. Imagine no jogo que o Palmeiras deu, deu quatro, né? Vamos lá, deu quatro. Os jogadores do Palmeiras jogaram com a mesma intensidade o campeonato inteiro sendo campeão. Mesmo no jogo que o Palmeiras foi muito bem e ganhou e o Rafael Veiga foi apagado, teve manipulação. Então assim abre margem para uma série de questionamentos que não chega à manipulação do resultado. Manipulação é o árbitro do jogo recebeu para dar o resultado. Para marcar isso aqui, o jogador recebeu para entregar. Isso tem que ser provado através de extrato bancário, filmagem, tipo, sei lá. Tem uma série, uma, uma gama de provas a serem produzidas. Essa do texto é bola furada, pelo que eu vi até agora. Como um dos cartões amarelos, por exemplo, né, quando os jogadores foram punidos aí, né, por receber dinheiro para dar pênalti para tomar cartão amarelo. Agora isso, isso. aí, estou com você. Não tem, não tem como gente provar. Assim não tem não. Desse jeito, pelo amor de Deus. Você provar que o cara jogou mal aquele dia porque foi manipulado. Que é isso? Tem mais, Luana? Tem, com certeza. Uh, Denis Santana está perguntando, Márcio, se você sabe qual a camisa que vai ser entregue ao sócio. Não sabe, né? Não sei. Pede no site do, do, do clube, tem? O Dito, acho que você comentou disso. Se comentou, me desculpe, a gente passa. Maurício Madeira pergunta. Dito, tirando o Rezende do time, quem seria seu lateral esquerdo sem ele? Juba? Tirando Uau. ele, de onde... Tirando. Tirar ele de onde está jogando bem. Qual a solução para esse impasse? Hoje é que Juba está jogando, gente. Juba tá jogando ali mesmo. É o lateral esquerdo. Só que ele, é claro, às vezes aparece centralizado, como tem que ser, gente. O futebol, vocês também. Mas falou nesse antes a questão do VAR. Sabe? Que vocês precisam, de uma vez por todas, saber qual o papel e a função do VAR dentro do jogo. O VAR. É, é, como o Márcio explicou, ele só chama quando ele discorda da arbitragem. Mas nem por isso o VAR chamou e tem que ser o, o VAR. A autoridade maior é o árbitro, a autoridade máxima é o árbitro. Se o árbitro chegar lá e dizer que não, não foi, não, não concordo, não, é o árbitro que manda. Então o futebol, o futebol mudou muito. Vocês precisam também começar a aprender o futebol, a estudar o futebol. Não se guarda mais posição. E olhe que o Bahia tem feito muito isso. Não sei o que foi que falou aí nesse instante um torcedor que disse assim antes dos Bavis, o Bahia estava sendo elogiado, o Bahia isso, o Bahia aquilo. Poxa, a gente elogiando sempre, mas continua fazendo os Bavis também. A inversão de posicionamento no Bahia é muito bonito de se ver. Como o Bahia troca de posição, teve um jogo que eu vi, poxa, não sei se na Sul-Americana ou na, na Libertadores pô, não vou me lembrar agora não, um time de fora, rapaz, os caras mudavam, faziam o X o tempo inteiro, mudando o posicionamento, isso atrapalha o adversário, o adversário não joga, se eu não me engano, foi o jogo do Palmeiras, o adversário do Palmeiras, sabe, então, o futebol, não é porque o cara, ele tá na lateral e vai no meio de campo, que ele tá errado, não, quem tiver por ali, fica no lugar dele por enquanto, enquanto ele tá fazendo jogar, ele tem que ter liberdade para jogar futebol, quando você tem a bola, você tem que ter alegria para jogar futebol, claro, com responsabilidade, mas alegria jogar para ajudar o time, ser útil ao time. Então não tem essa que o cara é lateral tem que ficar ali na lateral o tempo inteiro. Você tem que dificultar a marcação, até porque, como se joga em, em 30 metros hoje, o campo diminuiu muito. Você vê os jogadores sempre em 30 metros ali. Se você não tiver alternativas para dificultar a marcação do adversário, você não vai jogar bola. Valeu, gente, beleza. Torcedor tá comigo 6:46 seis e quarenta seis, no ar, torcedor. Fala, Márcio, tudo bom? Aqui é Rafael Pedrosa de Louveira, São Paulo. Já deixei tá o... o dedo lá no seu canal. Lá ele. É... No YouTube. Deixa eu te falar, o torcedor do Bahia, cara, é muito chato, véio. Já estão reclamando da... da arbitragem ainda semana passada, já está reclamando dessa de novo, dizendo que já está perdido. Já estão reclamando. Que o Edinaldo colocou o jogo do Bahia 21h30, 11 da manhã, e do vitória só 16 horas, pelo amor de Deus, véio. Foi só um jogo, um bavi. Os caras parece que, que o mundo acabou porque perdeu um jogo. Tem agora, domingo, a gente vai ganhar vai ser campeão. Bora, Bahia. Valeu, eu, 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 deixa esse de meter o dedo no, no canal, lá ele... não é devagar. <laughs> Mas é isso, Dito. É assim, e, e se não for assim, não é torcedor, sabe? Não, é, não vem do torcedor. Sabe, o torcedor tem muita fantasia, sabe? Tem coisas que acontecem, outras não. Mas eu não entro em conversa de butiquim sabe? Mas um abraço pra você de Louveira. Não conheço Louveira, não, Dito? Nunca fui em Louveira. Também não. É, é eu, vou, eu vou comentar o jogo pela Itapuã no próximo domingo e eu tenho certeza, estou preparadíssimo para o fogo cruzado de um lado ou do outro de um lado ou do outro, se o Bahia for campeão ave maria, vocês ficam criticando o Rogério Senna, olha aí a resposta o Bahia foi primeiro lugar no Nordeste esse e o que eles falado isso aqui o hum. tempo inteiro que o Bahia foi o primeiro lugar no Nordeste, que o Bahia foi o primeiro lugar do Baiano. Se o Vitória ganhar lá, vocês ficam criticando, olha aí, ó, os jogadores do Vitória disseram que era time de uma série B, que não sei, rapaz, preparadíssimo para isso. Já pelo lado do Vitória, se o Vitória perde o título, assim, tá vendo aí? Se o Leo tem que sair, não classificou na primeira fase da Copa do Nordeste. Nossa, não sei o eu conheço aí. Eu tô de lá. Mas o que não, o que não dá para contestar é essa qualidade aqui do Kikoko, beleza? Falei com o Paulo Sérgio hoje, ele me disse que tá entrando em. Todos os supermercados, os grandes, todos já têm leite de coco, que coco. E toda a rede de supermercados já pedindo para ele representar e levar o produto para vender aí nas prateleiras, beleza? Tem no Atacarejo, tem no Total Atacado, já tem no Açaí, está todo mundo buscando leite de coco, que coco, um produto puro, genuinamente baiano. Agora a sua comida vai ter gosto de Bahia. Que coco, a venda em toda Salvador. Vou pegar, inclusive, pessoas estão me mandando foto. Que tá chegando no mercado, vendo a prateleira, manda foto e manda para mim. Vou editar essas fotos aqui e vou colocar aqui o leite de coco, que coco sendo espalhado por toda Salvador aí, é nosso, é da Bahia, beleza? 6h49, Luana Campos. Samuel pergunta aqui: Dito, até que ponto podemos insistir num jogador? Quatro, cinco, seis jogos é uma coisa para dar uma chance. Agora, uma temporada inteira, Canu e Everaldo jogando até 90 minutos, devem ter empresários maravilhosos, ele disse assim. Talvez então, o técnico Rogério Ceni não confie no Gabriel Xavier, que é o único reserva que ele tem ali pro lado direito. A não ser o Marcos Vitor, que não teve nem muitas chances de jogar, né? Você botar agora. É preocupante que não tem ritmo de jogo, mas o Gabriel Xavier tem ritmo de jogo. Cano bastante contestado, apesar de não ter feito um jogo ruim não, no jogo passado não fez um jogo ruim não, mas num todo foi muito abaixo daquilo que a gente espera. É Veraldo, né, um jogador que também bastante contestado, talvez até pelo sistema de jogo do Bahia, não deu certo com ele, não encaixou com ele, infelizmente. Mas veja bem, é mais fácil o cara achar que é o empresário que é bom, ou seja, ele está insinuando que tem corrupção, né? Mas não, na é. verdade. Quando é. ele diz assim, o empresário é bom, é porque o empresário deve estar corrompendo alguém ou é amigo de alguém. para Rogério O Rogério quer que volta é que a jogar. Gostar, assim, você chegar e dizer assim, pô, porque o Rogério insiste nesse cara? Que convicção desgraçada é essa? Será que não tem ninguém melhor? Quer dizer, é melhor a gente fazer é, uma avaliação técnica, tática às vezes, do que uma avaliação de, de propina, de corrupção, de amizade, de molequeira, de, de subterfúgio. Mas isso é o, é o Brasil. Tá assim, eu, quando eu ver semana semanas, de Seu, fazendo um discurso lá na, no Congresso, sendo aplaudido, eu fiquei de cara no chão. Sinceramente, velho. Eu vejo o Sérgio, aquele do, do Rio de Janeiro lá, o, o, o cara que foi preso, pegou 400 anos, tá solto, andando na rua, tá fazendo live do YouTube. Pelo amor de Deus. Então, nós estamos nós acabados. Valeu! 6h51, torcedor tá comigo no 94040100. Cadê? Boa noite, rapaziada. A resenha da Seis aqui é Lúcio do Arenônia. Olha só, acho que o que está faltando no Bahia é alguma pessoa que olhe, que enxergue. Por exemplo, gente, não existe três jogadores para marcar um e um lá solto lá. vendo do dele, recebe a bola e faz o gol. Ou seja, não tem o goleiro que grite, olha, pega isso aí, ó. Não tem o capitão, ó. Cerca isso aí, ó. Tá livre aí, vai embora, cerca. Não tem o Bahia tá faltando este homem. Uma boa noite para vocês aí. É, não faz isso muito bem. Aponta pra caramba aí. É, ô, Lúcio, valeu, valeu, velho. Segue aí, Luna. Vamos nessa, tem mais mensagens aqui. Daniel Costa tá dizendo ontem que os caras do São Lourenço ontem contra o Palmeiras foi uma correria do começo ao fim. Eu os vi. caras com um preparo absurdo. Eu e vi. a mudança, eu falei só no X lá no ataque, trocando de posição o tempo inteiro. Os zagueiros ficaram loucos do Palmeiras. O Ricardo Passo, que é irmão do goleiro campeão brasileiro, o Ronaldo Passo, ele diz assim, ó. Corroborando com o que você fala do volante moderno, ontem o técnico sacou Gregory, Gregory, volantão, Gregory, Gregory, e colocou Tchetché no intervalo do jogo. Gregory, aquele que a torcida do Bahia apaixonada, aquele que, Belitane, é louco de paixão, de amor. Valeu, gente, 6 horas e 52 minutos. Fala, Luana Campos. Vamos nessa. Enilson Silva está dizendo aqui: Dito você como comentarista é um pouco cabeça dura, com todo respeito. Juba não sabe marcar como lateral. Só na sua mente que ele tem condições de ser lateral no Bahia, não Bahia. E bota, bota Rogério Ceni de lateral esquerdo, então. Ah, uhum. ah, não. Ele deve preferir Caio Rock. Bota Caio Rock ali de lateral? Você não botou. Que botou no o No último Bavi, cê cê o cara. Você quer que faça o quê, então, torcedor? Poxa, a gente acabou de dizer aqui a ah, dita cabeçadura, Acabamos de falar que o Bahia não tem um lateral de ofício, né? Competente para ali, não tem um zagueiro central, não tem um centroavante. E você quer que faça o quê, torcedor? Olha, é, deixa eu só registrar aqui que ontem é, o Vitória colocou uma nota ah, sobre aquele fato lá. Eu não quero mais tocar nisso, mas não sei, se eu vou tocar porque teve novidade hoje. O Vitória colocou uma nota, para mim péssima nota, péssima. E aí eu fiz a crítica ontem, que eu devia ter feito lá na rádio Tapuan, e o Vitória veio hoje com uma mudança que para mim piora a nota, sabe? Tá aqui as duas notas. A de ontem tá cercada aqui, tá, tá grifada aqui, quando o Vitória fala dos fatos apurados e tal, e diz o seguinte: "O Sport Clube Vitória não concorda com a atitude, mas entende que provocações injustificadas sempre geram reações". O Vitória então apoia que qualquer ação que o torcedor entenda que não seja favorável a ele, ele pode bater e agredir as pessoas, né? O Vitória entendeu isso. Aí o Vitória hoje já mudou a nota, essa parte aí. Aí fala que não concorda com a atitude, mas entende que provocações, tá? Não da repórter, ou seja, já, já, já absorve a repórter, injustificáveis, sempre geram reações. Essa nota é uma nota que serve para jogar no lixo. Sabe por quê? Porque o Vitória, ao mesmo tempo que ele muda essa nota, ele vai de encontro com o que ele escreve na mesma nota. Porque, se ele entende que reações são por causa de ações e a repórter não fez, por que a repórter foi agredida, então? Então, veja, veja que, que, que o Vitória está mal assessorado demais. Fábio Mota, eu sei que essa nota passou por você. Não pode se eximir de culpa. Essa nota é um lixo. Essa nota do Vitória, para mim, demonstra toda a incapacidade da comunicação do Vitória. Sabe? da comunicação, não estou falando do time, não estou falando do elenco, não estou falando de Léo Condé, do futebol, estou falando de comunicação. Sabe por quê? Porque eu me lembro que uma vez o Vitória estava muito mal, na Série C inclusive, e Fábio Mota chegou a suscitar que, que iria renunciar ao, ao, ao comando do Vitória, e chegou a sofrer ameaças. Se o torcedor naquela época, Fábio Mota, entendesse, ou estivesse entendendo, que aquilo que você estava promovendo no Vitória, de o time estar tá mal em campo, fosse uma ação que merecesse uma agressão Seria certo o torcedor lhe agredir? Então, você coloca... O Vitória coloca você, o presidente, muito vago, né? Quer dizer que toda ação merece apanhar. Cara, se o torcedor entender, o torcedor entender que aquela ação de um repórter ou de um dirigente é, é passível de uma reação, ele tem que apanhar. E o Vitória concorda com isso. Por exemplo, eu estou falando de canais alternativos que a gente não se acostumou ainda. Eu digo o torcedor principalmente. Os canais do Vitória, que fazem bom trabalho, certo? O canal do Dinâmico, Canto Rubro-Negro e outros vão para Fonte Nova. Se eles cantarem um gol lá, e, e, e a canopla deles, a canopla é isso aqui, ó, gente, isso aqui, ó. Canopla, isso aqui, tiver lá o escudo do Vitória, eles têm que apanhar? Isso é uma provocação, isso eu é o torcedor entender que é. Sabe? Então, sobre todos os aspectos, essa nota do Vitória é um lixo. Lamentável, viu, Márcio? Eu só tenho que lamentar. Quer dizer que, é, às vezes, para nós, os dois lados, né? Para mim para Márcio, nós recebemos críticas tanto da torcida do Bahia quanto do vitória. A torcida do Vitória diz que eu sou Bahia eu e Márcio, e a torcida do Bahia diz que nós somos Vitória. Quer dizer, a gente chega lá no Barradão para fazer um jogo, a gente tem que ser agredido, porque o cara não concorda com o que a gente fala, com o nosso pensamento, com o nosso comentário. Eu acho isso um absurdo, sabe, Fábio Mota? É, você deveria. É, ainda dá tempo de, de se colocar melhor, porque tá triste isso aí. Valeu, gente. 6 horas e 57 minutos, o nosso programa é oferecimento de produtos Maxi Plus. 28 anos no mercado, trazendo bons produtos, argamassa, rejunte, tintas e muito mais. Use sempre Produtos Maxi Plus. Argamassas, rejuntes, texturas, tintas e muito mais. Quem entende de obra sabe, só Maxi Plus tem o melhor custo-benefício do mercado. Alta tecnologia, confiança e tradição. Tem sempre um produto Maxi Plus que resolve a sua obra. Valeu, produtos Maxi Plus, das melhores lojas do ramo. Deixa eu colocar um áudio que depois a Luna Campos vai falar com a gente aqui. Fala Márcio Martins, aqui é o Thiago de Periperi e mesma coisa, Márcio, é referente a Joaquim, Eric Puga. E Martins, vai ter contratação, Tem alguma movimentação. Segue a líder. Velho, mesmo que tenha, obrigado, Thiago, um abraço para você. Mesmo que tenha é, alguma negociação, ninguém vai divulgar, né? Nem no Bahia, nem do Vitória. Onde saiu, por exemplo, Vitória, aquele Bruno, o Vini ou o Vini Não lembro o como é que chama ele. O Uvini. Vini, né? É. Que, é, esse jogador é bom jogador do Grêmio e tal, o Vitória estaria interessado e vazou essa notícia e tal. É, mas é, o Vitória segura, não tem como falar em contratação em véspera de clássico. Sabe, é ruim para o elenco, é ruim. Ó, oh, o Vitória está trazendo zagueiro, ou oh, o Bahia está trazendo Joaquim, é ruim. Os dirigentes evitam isso. Então, eu acho que a partir de segunda-feira é momento de, se tiver contratação, anunciar. Até domingo não vai sair nada do lugar nenhum, mesmo que contrate. O Márcio, o Jordan Couto, é só para registrar, tá aqui no meu chat, ele fala uma coisa interessante. Essa, essa atitude agora que nós acabamos de ler lá do Vitória, do Fábio Mota, né? E da sua comunicação. Ele diz assim: isso aí é um prato cheio para o Ministério Público lavar as mãos. A referência aos bavins, né? torcida única. Porra, velho. Se o próprio dirigente, se o próprio clube está dizendo que isso é normal por causa de uma ação, o outro vai bater. Porra. Quer dizer, e se for torcida mista, provocação vai ter? Então vai ter pancadaria. O tá defend... Vitória defende, que a nota é do Vitória do clube, a instituição representada por Fábio Mota defende que se tiver qualquer provocação é porrada. Porque o cara foi lá pra bater no vidro. Se o vidro tivesse aberto, ele quebrava o, a, a, os caras no pau. Imagine. Imagine. Eu não consigo entender. Em 2024, ainda tem pensamento... É aquela história que o cara diz assim... Uma mulher foi estuprada. Acho que ela estava de short curto. Não é? Toda ação merece uma reação. E a reação é um estupro. Imagine. Eu não posso conceber isso. Luana Campos, as últimas mensagens de hoje, Luana. Osmário Arlanta tá retado com o Fábio Mota. Diz que ele é um fanfarrão e que ele se acha tudo. Uh... Cadê Samuel? Disse aqui que, dito, a torcida não pegaria tanto no pé do Rogério se ele admitisse os erros ao invés de jogar para o elenco. Essa covardia, até na coletiva, mostra que o campo só reflete seus problemas de caráter. Vamos ver mais mensagens de vocês aqui. Henrique, lá do Itaigara, perguntou, Dito, se jogar diante de quase 50 mil torcedores triplica a responsabilidade de mostrar serviço, ainda mais quando leva na bagagem duas derrotas para o mesmo adversário psicologicamente, isso compromete? Deixa eu responder rapidinho aqui, porque é, o Fábio Mota, gente, tirando isso aí, ele não é ridículo, nada disso, ele é um bom dirigente, pegou vitória caindo praticamente para a Série D, trouxe para a Série A, o Vitória hoje está na elite do futebol brasileiro, estava sem dinheiro, hoje o Vitória tem o um caixa cheio aí, então não vamos misturar as coisas. O Rogério Senna, eu acho que você está certo, viu, torcedor? Rogério Senna, às vezes, a gente erra e vai lá, ó, nós erramos aqui, tentamos uma coisa que não deu certo, a gente pensava em uma outra, achava que ia dar certo isso aqui, não deu certo, não custa nada. E o pior que ele fez foi se insurgir. Contra os seus comandados. E isso é terrível. E jogar com 50 mil pessoas no estádio realmente não é fácil, não. A pressão o tempo inteiro, o calor, a gritaria, sabe, é num clássico como esse, do mesmo jeito que foi ruim para o Bahia lá no Barradão, deve ser ruim para o Vitória na Nova E eu faço das suas palavras as minhas, viu, Dito? Com relação a Fábio Mota. Eu falei de Fábio Mota nesse episódio, que eu não estou nem dizendo que foi ele que escreveu a nota, mas passou por ele porque ele é o presidente do clube. E a comunicação do Vitória é horrível. A coletiva do Vitória. Não presta. E ele já mandou consertar aqueles equipamentos e não resolveram. As coletivas do Vitória tem um som abafado, ruim. Então, assim, comunicação. Sabe? Não tô falando de futebol, de desempenho, de, de finança, nada disso. Neste episódio, ele mandou muito mal. Péssimo. Beleza? Acabou o programa, não é isso? Nem vi a hora passando. Pois é, ninguém vê. Esse programa, quando chega, a gente esquece da vida. Né? <laughs> Daqui a pouco eu vou estar na Itapuã FM. Dito Lopes também, porque tem programa das 8 às 10 da noite. Não é isso, Dito? Estaremos juntos sim, a partir das 8 horas lá. E só para aquele que diz assim: ah, porque o Bahia precisava ter mais sorte, porque faltou sorte, é no jogo, gente. A, a sorte favorece é, a mente preparada, né? Quando você está preparado né, para a, a situação, aquilo que a gente fala sempre, você tem segurança naquilo que você está fazendo, quando você tem sua convicção, é claro que você aproveita melhor a sorte. Não adianta só ter sorte, você tem que trabalhar. Você tem que fazer a coisa organizada. E no futebol, pior ainda, futebol, ele, ele cobra, ele pune, ou você trabalha corretamente no objetivo só, que é entrar no jogo e fazer aquilo que você trabalhou, que você treinou, né? E aí você se, é, exercer isso dentro da, da, da partida para alcançar o objetivo que é a vitória, você está lascado no futebol, um milésimo de segundo que você erra, você estraga é, um ano de trabalho. É mais ou menos por aí. Grande abraço, Luana. Abraço a todos. Amanhã a gente está aqui juntos. E daqui a pouco. Valeu. Beleza, Dito, valeu. Um grande abraço para você. Daqui a pouco, daqui a... nas 8 da noite, ele é de São Edson Ele Trabalho. terça e quinta também na Itapu FM. São 7 horas, dois minutos. sete e 2. Luana Campos acabou o programa. Nem via hora passar. Nossa, a Resenha das seis fica por aqui com o oferecimento de tintas barros, onde tudo se pinta tinta automotiva, industrial e agora também imobiliária. CL Engenharia, uma empresa voltada para a manutenção do seu condomínio, líder em manutenção para pradial. Quem conhece de obra usa argamassa maxicola, qualidade e confiança há 28 anos. Argamassa maxicola nas melhores lojas do ramo. Deshelpe materiais de construção, o maior distribuidor Amanco do Nordeste. Brumac, uma das maiores empresas de materiais elétricos da Bahia. E chegou em Salvador o leite de coco coco um produto puro, genuinamente baiano. Um beijo para vocês, obrigada pela audiência até amanhã. Valeu, beleza, Luana Campos falando com a gente, final do nosso programa. Só para terminar, deixar na tela para vocês. Está aí, vou terminar com essa tela, informando que tem mais um prêmio além desses aí, viu? São sete torcedores, ou de Bahia ou de Vitória. Quem acertar o placar? Se não houver acertador, a gente vai ter que fazer no próximo Bavi, que não vai demorar tanto, né? Já vai ser no mês que vem é, que a gente vai estar tá com o Bavi, Vitória e Bahia. Mês que vem, não, esse mês, dia 21. 21 de abril, tá? Então a gente vai estar tá sorteando também neste Bavi. Mas, além desses prêmios aqui, você vai ter uma diária, duas diárias, no um final de semana, né? Duas diárias, né? chega a sexta e vai embora domingo, em Morro de São Paulo, na Posada da Praça, que amanhã eu vou colocar a logobarca deles também aqui. Júnior Lago, muito obrigado, torcedor do Vitória, inclusive, e tá confiante que o Vitória vai conquistar o título, por isso que ele acha que vai dar a final de semana a um torcedor rubro-negro. Será? Torcedor do Bahia também pode participar e ganhar esses prêmios. Tchau, gente. Até daqui a pouco. Termina agora. Resenha das Seis. Obrigado pela participação e até a próxima.